está o telhado. Vou mostrar aí uma maneira aí que eu planejei aí, bolei para pregar a telha, fixar, né? Ali já tem uma pronta ali, ó. Vamos ver se eu pego aqui. Já tem um ali, ó. Tá pregado. Não dá pra ver muito bem aí, mas eu vou mostrar conforme eu faço aqui. Como que eu faço? O trabalho, dia 18/4/2016. Então aqui está a telha romana, certo? Então nós temos esse beiral todinho aqui, ó, que pode voar, não é? Então geralmente a gente usa esses dois furos aqui, ó, esses dois furos que tem na telha, para amarrar com arame ou um fio de cobre. Só que dá trabalho para furar aqui, porque não tá ainda furado. Tem que furar o restinho. E a broca para furar aqui é complicado, né? Então eu bolei aqui uma maneira de pregar para nós e para todos, para o planeta Terra, para ambos os sexos, todas as religiões, todas as denominações e tudo mais, tá bom? Vou mostrar aqui. Então aí eu vou pegar um prego, pregar aqui na ponta da romana, certo? E entortar sobre o beiral. Vamos lá. Assim. Já ajeita a telha certinha, né? Não deixa passar o prego. Aí está o prego pregado. Não deixa passar, né? Senão aparece. Certo? Pode ser um prego mais fino ainda. Esse é 18/27. 18/27, ele é um pouco grosso ainda. Difícil mais de dobrar, né? Mas eu, como tenho ele na obra, eu vou usar ele mesmo. Mas pode ser um mais fininho para ficar mais fácil na hora de dobrar. Certo? Então aqui ajeitamos a telha certinho, nivelamos. E fazemos a dobra. Assim, ó. Dobrando com o alicate. Certo? Essa é uma telha bem forte, né? Não é fácil de quebrar. E batemos em cima dele aqui. Dessa forma. Dessa forma nós conseguimos pregar. Agora vamos colocar a telha para que vocês possam ver que dá certo, né? Eu estou aqui com dificuldade de filmar, né? Que eu estou sozinho. Mas estou aí tentando ajudar aí. Mostrando conforme vocês podem ver, encaixa direitinho, sem problema nenhum. O prego fica por baixo. Olha lá. Olha lá o prego aí, ó. Olha lá. Tá dobrado na ponta, certo? Vamos pregar a telha conforme eu já mostrei no outro vídeo aí. Aqui já preguei. Vamos pregar agora do outro lado da telha. Essa é uma telha romana. Estamos pregando ambos os lados para fixar, sem precisar amarrar, só com o prego, certo? Essas são as pontas, são as telhas da beirada.
aonde o vento pode entrar por baixo e arrancar das beiradas. Então fazemos assim, as da beirada vamos pregá-las e todas elas que tiver com entrada de vento e for as últimas telhas, não é? Eu vou fazer assim, vou pregar aqui, ó. Agora vou entortá-la, né? Como vocês podem ver, tá aí o prego aí, ó. Agora vou entortar. Pode usar um prego mais fino, né? Usando um prego mais fino é mais fácil para dobrar. Mas mesmo assim vocês viram que 18 por 27, não é? Também foi beleza. Deu para entortar direitinho, bater com o martelo sem quebrar a telha. Ó. Como vocês podem ver, ó. Tá pregado de um lado e de outro, certo? E assim vou levar. Aqui vai a cumieira na beirada chumbada, não é? Aqui vai chumbada a cumieirinha aqui. E aqui nós vamos pregar essa primeira fiada aí para que não voa. Não bate o vento, não levanta as primeiras telhas, porque assim já fica tudo firme. E lá no beiral também é a mesma coisa, pregar de ponta a ponta para que não voe as primeiras telhas, não é? Que não voando as primeiras, o vento não chega aqui nas outras irmãs aqui ao lado, não é? Ficamos assim. Qualidade que for alto demais, bater muito vento, então pode-se amarrar também, certo? Pode furar aqui, terminar de furar aqui, ó. Mas para isso é bom descascar um pouquinho aqui atrás, ó. Aqui atrás, camaquita, descasca bem descascadinho, camaquita aqui um pouquinho. E bate com um preguinho aqui que ela fura também, dá para amarrar também, certo? Ficamos assim. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal, esteja com nós. Hoje eu gostei, se inscreve no nosso canal, esteja com nós. Entre para esse que será o legado do Brasil para o mundo. Gratuitamente a todos, ambos os sexos, todas as idades e todas as religiões e para todos os países. Obrigado. Fica com Deus.